Pode dar. Isso foi o problema sangue, por causa do corpinho aqui. Começou as bandeiras ali, né? Você já começou, né? Agora, o barrigão, aqui a gente tá vendo o botãozinho do bicarbo entrando na barriga, né? Ah, sim. Quando a gente olha por ali, a gente vai ver o fluxo, porque o problemazinho do bicarbo tá ótimo, tá? Então, a gente vê o fluxo do corpo. A gente vê a parede abdominal ali fechada, a gente vê que tem uma técnica que é das suas 15, né? Que é quando você tem mais um intestino pelo prato. Tá vendo essa bola de petinho que eu tô fazendo? Fica assim petinho porque fica cheio de xixi. O bebezinho faz xixi várias vezes no dia. Tá 45 minutos o bebezinho faz xixi. Você não sabia disso? Não. Bastante, né? Essa é um pouquinho. É um pouquinho. A urina do bebê, ela se transforma em amniótico. Então o bebezinho faz xixi e se xixi transforma em líquido. E o bebezinho que tem insuficiência renal, não consegue produzir urina. O lindo pedacinho também, né? Por isso que eu não consigo disso. Olha lá, bem abertinho, né? E a mão de mim, agora? Pra cá, ó, aqui, ó, rachadinho. Ao caminhar, dedinho pra frente, né? Deixa eu voltar.
Nossa. Agora que eu fazer com o dedinho. Essa mão me perde a boca ali, não sei não, hein? Pois acho é. Que eu vou preparar uma chupeta aí. Ai, meu Deus do céu. Eu chupei dentro até os outros. Ah, é? Uhum. Puxando a mão. Esse é igual, viu? Tá chupando o dedo, olha. É que a gente vê o osso nasal, né? Aham. Uhum. E aquela bolinha no nariz. Aqui é o nariz, né? Isso aqui é a testa. Aham. Uhum. Nariz, boquinha, queixinho, pescoço. Oh, meu Deus. A mão na frente, claro. Tem que ter. É. Olha, são bocejo? É, ah, que legal! Olha, bocejou! Não é muito comprida, não, mas tá curtinha. 416 graminhas, 25,8 centímetros. Nossa! O máximo seria até 387. O máximo? 387? Nossa! Quilos e 200, amor? 250.
55, amanhã. Socorro, né? E a mãe dele teve um parto de 4 horas. Nossa. Diz que mal deu tempo de sentir dor. Tudo que é possível, né? É o que é que nela tá aqui? Vem aqui. Ele é o pezinho. Ah, tá. Faz sentido. Tá sentindo um como se fosse um cutucão, assim. Faz sentido. 2.3, 2.7, 3.7. Mas ela... Ah, exatamente. Bem escantinho. Exatamente. Estou chutando nesse momento. Exatamente, estou sentindo. 12.4. É. Olha como a minha perna doeu. Uma perna está para cá, outra perna está para cá. Está no meio. Aham. Então, assim, tem ela deu muito trabalho para ver não o que é. É até bom assim a gente conseguir matar a dor ali. Aham. É, a gente já fez um enxoval inteiro. Socorro! É bom, né? É bom, o problema de coisa. Não, não teve CF.